presta atenção porque tem mais oportunidades batendo na sua telinha aqui da Ópera Peugeot seminovos para você. Passa um recado aí. Vamos falar de 3 GM agora. Então vamos. Pátio de seminovos multimarcas. Começou aquele vermelho. Celta. Vem para cá. Você que procura um Celta 4 portas, 2010. Vem pra cá, eu não vou falar preço desse carro não, mas venha pra cá que você vai ter uma condição super diferenciada. Tem um precinho no vidro, 2.900, não vai ser esse preço mais. Vai ser menos, vai ser menos. Gostei, então vamos Meriva falar Meriva Max, 2010, 1.4 completo. 31.900? Esquece, esquece. Não é. 29.900. Uau, que preço bom pra uma Meriva! E essa aqui é uma pra Zafira. Pra finalizar, uma Zafira Expression automática completa esse carro. 7 lugares, de 37.900. Apenas é. 35.900. 35.900 para levar a família toda, 7 lugares, automático, carro confortável, adorei, hein? E espaçoso. Gostei. Quer financiar? Pode também. Traz o teu seminovo. Aqui é Avenida das Torres, 1719. Fácil. Telefone: 3523-7800 e operapeugeot.com.br. Acessa, venha. Venha.